trouxemos os caras. Agora com os caras mesmo. Liberdade na cela da tristeza, uma alma solitária, chora verde. Fere o ritmo, se chora recolhido. Eu observo o mundo e entro em guerra comigo. Sem justiça, sem chance. Tá tudo errado em cada coração. Eu não vivo o passado. É a verdade do mundo. Compare com a sua família na chuva. Doença sem cura, percebe que o seu problema é pequeno. A tempestade nasce, em vento sereno. O rio corre quando mostra o caminho. Nas lições da vida, a gente sofre.